Hey, e aí galera, beleza? Eu sou o Luan e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. O seguinte, rapaziada, no vídeo de hoje tô trazendo pra vocês simplesmente a maior mansão do Minecraft automática. Sim, mano, a maior mansão que existe no Minecraft Bedrock, Minecraft IP aí, 100% automática. Na verdade, não 100% automática, sei lá, mano, enfim. Ela tem muito sistema de redstone, tá ligado? É simplesmente isso, é uma casa, é uma mansão gigante do Minecraft. E muito top. Inclusive, cara, olha só isso, mano. Dá pra ver já daqui, velho. Tá bem longe, mas olha só. Vocês podem ver o tamanho dela já. Você é louco, mano. E é muito doido lá dentro, cara. É muito top. Bem espaçoso. Bem da hora mesmo. Bem decorado também, beleza? Bom, vamos colocar no criativo aqui. É, pra gente tá indo lá, beleza? Vou estar mostrando alguma coisa pra vocês aqui. Inclusive, eu tenho que ativar aqui o cheats, né, desse mapa. Porque não tava ativado. Beleza? Ativei. Vou dar um barra Toggledon Fall aqui. Também, rapidão. Show de bola, conseguimos. Bom, o mapa foi criado por Chris, beleza? É um gringo, eu não sei. Eu vou estar deixando os créditos aqui na descrição, juntamente com o download do mapa, pra quem quiser estar baixando, beleza? Você pode estar colocando aí no seu Minecraft Windows 10 Edition e também no seu Minecraft de celular, beleza? O mapa foi atualizado, esqueci de mostrar aqui pra vocês, tá? Dia 2 do 10, rapaziada. Olha aqui, ó. Dia 2 do 10. Vocês podem estar traduzindo aqui se vocês quiserem, não sei se vocês querem, mas enfim. Ou vocês podem simplesmente baixar o mapa, jogar aí. Muito top, você começa com um pack ali de bacon. E vamos estar explorando um pouco dessa casa aqui, cara. Porque olha o tamanho, velho. E muito bonita, vamos combinar, né, rapaziada. Olha só, muito top mesmo. Ali, inclusive, tem uma vila aqui do lado. Tem piscina, tem os bagulho. Mano, muito top essa casa. Gostei demais, sério, de verdade. E aqui tem umas plantações pra você não morrer de fome. Você tem um cavalo aqui muito doido também. Muito top, rapaziada, sério, de verdade, mano. Que mapa show. Aqui você pode estar acendendo as luzes, ó. Você acende as luzes aqui do lado de fora, beleza? Quando ficar de noite. Só que o que acontece é o seguinte, você clica aqui, ó, vai acendendo uma por uma, mano, ó. Ó, vai chegar ali agora, ó, vai começar a acender, ó. Que doido, mano, top demais, top demais. Aqui também temos uma fonte muito top. Você clicando nesse botão aqui, você tira a água dessa fonte, você seca aí. Você consegue estar secando ela, dar uma limpeza aí, se você quiser, beleza? Top demais, show de bola. Aqui a gente já entra na casa, um sisteminha ali, show. Aqui a gente pode pressionar o botão pra conseguir comida, beleza? Vamos ver aqui o que a gente faz. Nossa, que isso? Só uma maçãzinha encantada. Nem, o cara nem é rico. Vamos ver se dá pra trocar de canal. Não dá, enfim. É, não dá, né, pra trocar, rapaziada. Enfim, é o Minecraft, rapaziada. Não tem como fazer isso, mas enfim. Aqui a gente também temos um sistema de encantamento. Aqui a gente também tem uma saída para os fundos. Top demais. Inclusive tem um creep ali, se eu não me engano. E olha só, aqui a gente também tem algumas coisas. Tem um baú aqui, da hora, bem decoradinho, como eu falei pra vocês, mano. Muito top. Aqui a gente tem as luzes. A gente pode estar desligando as luzes aqui, se você quiser. Eu prefiro deixar tudo ligado, senão vai nascer uns mobs, né? Mesmo que a energia venha cara, é melhor evitar morrer, né? Aqui a gente pode também estar desligando as luzes daqui. Top demais, né, rapaziada? Aqui a gente tem água. Eu não sei pra que, de onde vem, não sei o que que é. Aqui é água, aqui eu não sei o que que faz essas alavancas. Ah, é como se fosse as torneiras, beleza, entendi. Da hora. Aqui a gente tem como se fosse uma lareira, eu não sei. Mano, isso daqui, eu não sei, mas pode ser que seja uma espécie de senha pra abrir a porta aqui, ó. Tá vendo? É uma espécie de senha. Eu não vou saber qual é essa senha, beleza? Pera aí, deixa eu ver aqui. Ó. Aqui, vamos tentar. É isso mesmo. É isso mesmo, rapaziada. Vocês têm que fazer aqui, ó. Clicar nos botões do X aqui, ó. Esse. Aí abre aqui a porta, beleza? Nem precisava ter quebrado o bloco aqui. Quebrei à toa. Mas, top demais. Aqui a gente tem um portal. A gente pode estar ligando o portal aqui. O portal ligou. Top. Aqui a gente, você pode estar escondendo as suas coisas. Muito show também. Vamos subir lá em cima. Porque não dá pra subir lá embaixo, né? Mas enfim, vamos sair daqui, que tem uma mesa de jantar, uma mesa de, sei lá, alguma coisa. Aqui também pode estar desligando a luz, se eu não me engano. Cadê a alavanca de desligar a luz daqui? Eu não sei, eu não faço ideia. Ah, tá aqui, ó. A gente pode estar desligando a luz, desligamos, show de bola. Eu não quero deixar ele desligado, vou ligar, beleza? Aqui temos uma TV zona desligada, top demais. Aqui temos uma vista.
Aqui temos outra vista também, beleza? Temos o nosso cavalinho ali, top demais. Mano, é um mapa da hora pra você baixar, jogar com seus amigos aí, tá? Realmente é um mapa bem legal. Bom, agora eu quero subir mais aqui. Ó, tem mais aqui pro outro lado. Mano, é muito grande esse bagulho. É muito grande. Eu recomendo que vocês baixem e explorem, que é realmente bem grande, tá? Eu não quero estar mostrando muito pra vocês, mas olha só. Nossa, mano. Olha isso, velho. Que relíquia. Que da hora. Top demais. Porém, tem uma coisa que eu quero mostrar pra vocês que fica aqui. Olha só, mano. Que da hora. Nossa, mano. Que top. Bagulhozinho aqui. Da hora. Gostei. Que é isso daqui, mano. Olha só. Aqui a gente também tem as armaduras de Netherite, mano. Ó. Com Elytra. O Tridente com Elytra. O Machado com Elytra. Mano. Muito top. E também o kit completo aí com espada, beleza? Vocês podem estar jogando aí. Muito top, rapaziada. Vou sair aqui pela janela mesmo e quero estar mostrando pra vocês aqui por fora de noite, ó. Fica muito top, rapaziada. Lembrando que o link pra download vai estar aí na descrição, juntamente com os créditos para o criador. E olha só, mano. Essa daqui é simplesmente a maior mansão automática do nosso Minecraft Bedrock, nosso Minecraft de celular, Minecraft Windows 10 Edition. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece, deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sino e também deixa um comentário aí embaixo do que você achou dessa casa, beleza? Então é isso, valeu, falou, dia. Fui!